único sobrevivente da primeira equipe do DPCO, Departamento de Pesquisa e Controle de Mutantes da Ilha. Como vai, Dr. Fredo? Conseguiu sobreviver aos monstros mutantes? Impressionante. Pensei que você tivesse morto, rapaz. Foi por pouco. Muito pouco. A minha equipe foi literalmente abandonada na ilha. Pensei que todos estavam mortos depois dos últimos contatos. Não, nós ficamos esperando um resgate e nunca veio. Eu fui o único do meu grupamento que sobreviveu. Não sabíamos que havia sobreviventes. Também não dava pra imaginar. Infelizmente, os outros agentes, o meu irmão Marcelo, o Pedreira, eles não tiveram a mesma sorte que eu. As coisas na ilha são muito piores do que qualquer um de vocês pode imaginar. Optamos por fazer apenas o isolamento da ilha. Não queríamos perder mais gente lá. Por isso, não mandamos outra equipe de resgates. Mas, mesmo com o isolamento, é difícil. É praticamente impossível controlar o acesso de quem entra e quem sai da ilha durante a noite. Essa questão dos mutantes está cada vez mais urgente. A situação está completamente fora do controle. Era, eu fiquei sabendo. Os ataques de mutantes estão aumentando, não é? Cada vez mais. A gente contaminada pelo vampirismo, pela licantropia. Por isso, ontem, no final da tarde, recebemos um e-mail dizendo que o DPCOM vai ser totalmente reformulado. Vai haver reforço de agentes, compra de material e armamento de última geração. Enfim, um orçamento milionário para o departamento. Bom, é uma boa notícia. O DPCOM precisa de reforços urgentes. De uma hora para outra, mutações perigosas começaram a surgir na sociedade. Se não tomarmos ações drásticas, posições urgentes quanto a isso, principalmente contra vampirismo e contra os lobisomens, a situação vai ficar fora do controle. Por isso mesmo que eu quero solicitar uma nova equipe para ir à ilha. Homens de coragem, um treinamento em guerrilha e sobrevivência na selva. Infelizmente, isso não vai ser possível. Como é? Precisamos de todos os agentes disponíveis aqui em São Paulo para conter o ataque de lobisomens, serpentes e de vampiros. O que eu vou te dizer agora, eu não poderia repetir para a imprensa. Mas nós temos que exterminar esses mutantes. Dr. Fredo, o senhor está sugerindo uma execução sumária? Isso é crime. E o senhor sabe disso. Trata-se de legítima defesa.